Olá, sou o Carlos Bicunha, sou diretor de fotografia, estou a fazer o Dotu na Sardinha Lata com uma equipa maravilhosa, capitaneada por José Miguel Ribeiro, que toda a gente conhece. Fazer a direção de fotografia deste tipo de trabalho é algo de fantástico, porque estou a curtir imenso e ainda por cima pagam-me para isso. Chamo a isto o ovo de colombo, ou seja, estamos a trabalhar com papel, com cola, com cartão, com caricas, com produtos que toda a gente quer cá fora, ou seja, os chamados os detritos, o lixo, é a nossa matéria-prima. Estamos a trabalhar com isso e com isso estamos a fazer maravilhas. Tem que ver o filme para compreender o que eu estou a dizer.